E aí, todo mundo, como é que vocês estão? Eu tô muito empolgado porque esse é o segundo vídeo do canal e eu sei que demorou muito para gravar esse segundo vídeo, mas uma das razões é que estamos de escritório novo e um dos motivos de estar com um escritório novo é poder gravar mais conteúdo, tanto para mim quanto para Isa, que é minha esposa. E a gente investiu uma grana para a gente poder ter esse espaço e ter essa facilidade de poder só ligar as luzes e já ter um lugar preparado pra gente. Mas enfim, o segundo vídeo eu vou estar falando sobre uma coisa que eu adoro muito, uma ferramenta muito poderosa, que é o time-lapse, ou os hyperlapse também, que são os time-lapse com movimento. Time-lapse é uma coisa fantástica que pode ajudar muito tanto quem trabalha com vídeo quanto quem não trabalha com vídeo, porque é simples de fazer. Hoje qualquer celular você consegue fazer e você consegue criar conteúdo de altíssima qualidade com equipamentos muito simples. Eu comecei a fazer time-lapse quando eu morava na Austrália. Lá um amigo meu me introduziu ao Magic Lantern. Todo mundo que tem uma DSLR antiguinha aí da Canon provavelmente deve conhecer. É um firmware que você instala na câmera que possibilita algumas coisas a mais. Coisa que hoje já é comum, que já vem nas câmeras, mas na época não vinha, né? Uma das coisas sendo o time-lapse. E eu comecei a fazer com a minha 60D. Até vou colocar algumas imagens para vocês aqui de alguns time-lapse que eu fiz na época. Eu fiz tanto no projeto dos meus pais, eu fiz alguns na praia, fiz em inúmeros lugares. Todo lugar que eu podia ir, eu parava a câmera, o tripé. E como era pouca coisa que eu precisava, eu já fazia um time-lapse já para ver como ficariam as imagens. Eu gostava muito de fazer time-lapse, especialmente porque naquela época você tinha 1080, né, ou 720, 60 frames, era o máximo que a gente tinha. E com os time-lapse eu conseguia ter uma qualidade 4K em RAW, então você tinha um vídeo de altíssima qualidade com uma câmera muito simples. E isso era algo que chamava muito a minha atenção, de poder tirar muita qualidade de uma câmera muito simples. Lembrando que na época 4K era uma coisa incrível, assim, era de outro planeta 4K. Só câmera de cinema tinha, então a gente não tinha tanto acesso a esse tipo de material. Primeiramente eu usava o time-lapse mais como uma diversão. Eu fazia ele e depois só postava no Vimeo, ou às vezes no Instagram, mas uma coisa separada, sem muito contexto. Depois, quando eu comecei a trabalhar mais com vídeo, eu comecei a usar eles dentro do meu vídeo como uma forma de transição, ou às vezes também para mostrar o processo de alguma coisa, especialmente quando eu estava fazendo vídeo de produto ou algo do tipo. Depois, quando eu voltei para o Brasil e comecei a usar as câmeras da Sony, eu não tinha mais o Magic Lantern, e então eu deixei o time-lapse de lado. Até que recentemente eu achei um aplicativo para a Sony que te possibilita também usar os time-lapse. E daí despertou aquela paixão de novo que estava esquecida. E eu comecei a fazer muito time-lapse de novo. E o interessante é que agora, além de ter um slow motion muito legal, que as câmeras da Sony possibilitam, de 120 frames por segundo, eu também consigo fazer time-lapse. Então eu consigo ter duas cerejas no meu bolo, que seria o vídeo. Eu consigo usar tanto o slow motion para contar a história, quando eu consigo usar também os time-lapse, que dão um dinamismo para o vídeo excelente. Vamos lá, o que você vai precisar para fazer o time-lapse? Primeira coisa que você vai precisar é uma câmera. Segunda coisa, uma bateria, uma boa bateria, que dure pelo menos aí a quantidade de horas se você for fazer o time-lapse. Terceiro, um filtro ND. E quarto, um bom tripé. Se você for usar uma Sony, por exemplo a 6500, que é a câmera que eu uso, você vai se deparar com um problema, que são baterias horríveis, que duram 20 minutos. Então, para contornar esse problema, o que, que eu fiz? Compra uma dummy battery, né, que são essas baterias aqui, que você coloca nela e fica com um fiozinho aqui para fora. Compra um platezinho, por exemplo, esse daqui da Small Rig, que você pode colocar essas baterias, as NP970 ou as NP950, que são baterias excelentes. E daí você pluga nele e pronto. Agora a sua 6500 vai ter bateria por um dia inteiro ligado e você não vai ter o problema dela acabar no meio
do seu time-lapse. Outra coisa que é muito importante, especialmente se você usa essa câmera aqui, é que você vai ficar com medo dela esquentar, né? Mas a vantagem de usar o time-lapse no aplicativo que eu vou colocar aqui embaixo no link, é que ele não vai fazer um vídeo, na verdade ele vai tirar fotos. Então você não tem problema da câmera esquentar, pode ficar um dia inteiro lá fazendo que ela não esquenta, tranquilo. Eu já fiz o teste já no sol e tá tudo certo. Se você não tem uma Sony, mas tem uma Canon antiga, melhor ainda. Primeiro que as baterias são excelentes e elas não esquentam, né? Se eu tiver uma 50D, uma 60D, uma T2i, T3i, essas câmeras são excelentes para isso. É só baixar o Magic Lantern, que eu vou colocar o link aqui na descrição também, e instalar. É bem simples de fazer e você vai ter um mundo aí liberado nas suas mãos, que vai poder, às vezes, uma câmerazinha aí que está guardada já faz um tempo que você usa só para fotografia, vai também poder estar te ajudando muito nas suas produções de vídeo. O filtro ND é muito importante pela seguinte coisa: da mesma maneira que a gente segue a regra lá de 30 frames por segundo, usar 1/60, que é metade do tempo, a gente também utiliza essa regra no time-lapse. Então, se você for gravar em 1 frame por segundo, ou 2 frames por segundo, ou 1 frame a cada 2 segundos, você continua utilizando essa regra. Então, por exemplo, 1 frame por segundo, você utiliza meio segundo de exposição. Assim vai entrar muita luz no seu sensor e você vai precisar de um filtro ND para compensar isso. E a última coisa é um bom tripé. Por que eu digo que tem que ser um bom tripé? Um tripé muito simples, às vezes ele treme com qualquer ventinho, especialmente se você for fazer time-lapse em áreas abertas. Então, se você fizer, você gasta às vezes uma tarde toda fazendo um time-lapse para voltar para casa e descobrir que as imagens estão tudo tremidas e que não vai dar para utilizar aquilo. Então, um bom tripé vai te ajudar muito e vai evitar esse problema. Se você tem um bom tripé, mas que é muito leve, a solução é comprar um saco de areia e amarrar nele. Daí, mesmo que bate o vento, vai continuar bem firme a sua imagem e não vai tremer. É isso aí, pessoal, espero que vocês tenham curtido o conteúdo e espero também que eu possa ter contribuído para melhorar um pouquinho a produção de vocês. Se vocês curtiram, dá um like aqui no vídeo, né? Comenta também se você tiver alguma dúvida, eu vou estar respondendo. E eu nem sei mais o que tem que fazer no YouTube, porque é tanta coisa. Tem que ativar sininho, tem que... porrada de coisa, velho. Se inscrever no canal... Tudo isso aí. E daí você pega todas aquelas contas que você tem, aqueles e-mail velhos que você tem também, entra lá no YouTube também, já dá aquele inscreve-se já pra ajudar, tá certo? E é isso aí, pessoal. Até a próxima.